Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje vai ser um vídeo muito legal que eu vou mostrar pra vocês os nossos preparativos pra festinha de mêsversário da minha filha, da Maria Clara. Ela vai fazer 5 mesinhos. É, minha mãe veio pra cá ficar uns dias aqui com a gente, relaxando, descansando um pouco. E ela falou, vamos fazer uma festinha pra Maria Clara? Eu falei, vamos então. A Maria Clara só teve mêsversário de 1 mês, depois eu não fiz mais, gente, porque... é só eu e meu esposo, e a gente fica comprando bolo, doce, fazendo essas coisas. Acaba que a gente fica comendo essas coisas que engorda, né? Mas vocês sabem que eu amo doce, bolo, é muito gostoso. E a minha mãe veio e trouxe várias coisas pra comemorar o aniversário dela. Vou estar mostrando pra vocês meu aniversário. Se eu falar aniversário, gente, vocês me perdoam, porque tem hora que eu falo errado. Mas enfim, venham comigo, vamos acompanhar esse vlog. Já mostrei aí pra vocês o nosso cafezinho da manhã. Ela trouxe as empadinhas lá do Pantanal, que é tipo um lugar de salgado muito famoso lá na minha cidade, né, de onde eu sou, que é Coronel Fabriciano, Minas Gerais. E lá é muito famoso, conhecido, e eu matei saudade das empadinhas, tava muito gostoso, gente, eu quase chorei de emoção. Mas enfim, né, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificação se você é novo por aqui. Acabei de fazer minha sobrancelha, gente, ó, tô gravando meio que um spa day separado pra vocês. Vamos ver se eu vou soltar aí nos próximos vídeos, acompanha. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, os doces que ela trouxe. Olha que lindo, gente, as forminhas, tá dando até dó de comer. Ela trouxe, gente, no carro, fez 12 horas de viagem e trouxe esses docinhos, gente, olha que lindo. Deixa eu mostrar os outros pra vocês. Trouxe esses aqui também, gente, olha que lindo. E tá gostoso, porque eu já roubei um aqui e já comi. Gente, viemos do mercado comprar algumas coisas que estão faltando pro aniversário da Maria. No aniversário. Ela tá aqui, ó, dormindo. Dormindo no colo da avó dela. E a gente tá indo sair agora comprar umas coisinhas que estão faltando. Já fizemos as compras aqui, gente, ó, deu R$276, refrigerante, coisa de carne, tô comendo uma ameixa. Já estamos indo embora, minha mãe tá me segurando a Maria. E a gente vai receber visita ainda, lá em casa, Natanha Poliano, tá indo lá pra casa agora. Então a gente tem que correr pra casa agora. Hoje é o dia seguinte, gente, ontem eu não consegui gravar muita coisa pra vocês. Muita correria. A gente recebeu o Natan e a Poliana, né, que é um casal de amigos nossos aqui em casa, então eles estão aqui. É, tô dando uma ajeitada na casa, catando os bagulhos que é possível. Vou pra cozinha agora, arrumar a cozinha ali, ajeitar as coisas. O mês vai ser da Maria Clara, vai ser hoje, domingo. Vai ser lá na nossa garagem, então já tá todo mundo arrumando as coisas. Os homens foram lá embaixo tirar o carro pra montar a decoração. Gente, essa maquiagem minha, eu não sei como que tá. Acho que não tá muito legal, porque eu fiz super correndo. Que já vão dar 10 horas e a gente marcou 11h30. Então eu tenho que picar frango pra fazer estrogonofe. Vai ter salgadinho, mini pizza. A gente ia fazer torta de pão, mas desistiu. Porque eu acho que não precisa de torta de pão pro almoço, já que vai ter o estrogonofe. A Poliana e minha mãe estão aqui no quarto montando as lembrancinhas. Gente, olha em cima da cama como que tá. Cheia de coisa de lembrancinha. A gente tá fazendo essas sacolinhas assim, ó, do bolo fofo. E estamos colocando as coisas aqui dentro, né, mãe? É a mãe que deu a ideia, ó, ela comprou essas pipocas. Ela comprou alguns personalizados também, uma caixinha. Tá tudo aqui, gente. Ela trouxe tudo de Minas pro mêsversário da Maria Clara. Vê se pode. Aqui, ó, peraí. Ó. Olha que gracinha. Nem é aniversário de um ano, é de mêsversário. Um ano, vai trazer no caminhão, né, Lê? Caixinhas, trouxe caixinha também. Que foi, ó, meu? Tem bala fina pra colocar. Tem um monte de bala, bala de bastante couro. Bastante coisa aqui, elas estão montando, né? A minha amiga Polly tá aqui. Dá oi, amiga. Gente, tá loira agora, tá arrepiada. Daqui a pouco ela vai ficar linda. Ah, é gata baleira. É, agora nos make-off. Make-off tá assim. A Juju tá ali, gente. Ó, a casa tá toda revirada. Destruí na casa da Evra. Porque... até parece. Porque, gente, é muito... eu gosto disso. Eu gosto desse mucuro de gente dentro da minha casa. É, gente, eu amo essas coisas. Ela foi criada assim. Eu gosto de bolo fofo. Bolo fofo, mutueira de gente na minha casa. Eu amo. Não tem problema ficar bagunçado. Mas como vai vir gente de fora, então eu preciso dar uma ajeitadinha no banheiro. Como falei pra vocês, catar as bagunças. Vai vir muita gente. Eu pedi um bolo pra 20 pessoas. Mas eu acho que não vai vir tanta gente assim, não. O Thiago chamou alguns colegas dele, do trabalho dele. E
Acho que é isso, gente. A princípio, gente, eu tinha comprado isso daqui, que é um topo de bolo. E essas decorações aqui pra, tipo, ser só um bolinho mesmo pra colocar na parede. Mas eu não gostei, daí eu peguei e aluguei aquele Pegue Monte, sabe? Eu achei muito simplesinho. É pra fazer só em casa mesmo, mas como eu chamei mais gente, né? É, aí eu não gostei muito não, gente. Aí tá aqui, não sei se eu vou usar. Tem as tags dos docinhos aqui, ó, pra colocar nos docinhos. E depois eu vou mostrar lá embaixo pra vocês como que tá ficando, tá bom? Essas coisas aqui minha mãe trouxe também pra Maria Clara, lá de Minas, ó, pra colocar na mesa pra decorar. Eu achei bem fofinho. Só que é a decoração que eu peguei, Pegue Monte, que é tipo, você pega, aluga um kit, busca e você mesmo monta. Já veio isso daqui também, então não sei se vai acabar usando. Mas isso daqui é bom que vai ficar pra Maria Clara, né, pra ela brincar. Gente, ó, minha mãe trouxe lá de Minas. Os salgadinhos já tirei aqui, que a gente vai fritar mais tarde, ó, vários salgadinhos. Ela trouxe mini pizza também. Aí eu tirei pra descongelar aqui, porque a gente tem que assar as mini pizzas, olha que delícia. E agora eu vou picar o frango aqui pra fazer o estrogonofe, que é como a gente foi fazer na hora do almoço, né? E eu acabei de fazer a Maria Clara dormir pra ela ficar mais descansada pro mês-versário dela. E eu vou picar esse frango aqui pra poder fazer o estrogonofe. Uma dica, se for fazer estrogonofe pro seu mês-versário, né, uma festinha, é picar bem pequenininho pra ir fazer mais caldo, pra render, gente. Quando for muita gente, né, porque querendo ou não, gente, o frango, carne tá muito caro. Então, eu vou fazer assim, vou picar bem pequitinho, tentar, né, e fazer o estrogonofe. Eu acho que eu comprei duas bandejas dessas, se não me engano. Consegui fazer a Maria Clara dormir, gente, pra ela descansar e ficar bem descansadinha na hora da festinha dela. Vou colocar na geladeira, senão você vai derreter esse aqui, cara. O quê? O bolo? É. Mas não cabe? Não, vai derreter. O bolo acabou de chegar, gente. O Thiago foi buscar o bolo. Lindo demais o bolo, depois eu vou mostrar pra vocês. O tema, como vocês viram, é de bolo fofo. É meu padrasto. Meu padrasto tá lá embaixo. Ajeitando lá, mas os meninos estão enchendo balão. Eu desci lá embaixo só pra ver rapidinho, mas depois eu vou mostrar pra vocês. Porque, como eu falei, a gente faz festa pra filho da gente, mas a gente fica doido arrumando as coisas, né? É pra fazer festa e gostar mesmo, gente. Porque dá trabalho fazer festa, tá? Ó, gente, já fritei tudo aqui. Tem mais ou menos 2,5 kg de frango. Porque é pequenininho, depois eu já vou preparar. Vou deixar aqui, vou tampar com um paninho e vou lá ver o que o povo tá aprontando. Você quer? Que aguinha, meu amor? As coisas tem que descer tudo junto. Papai, vai sim, pega a aguinha pra eu? No copinho? Gente, minha mãe já montou aqui as lembrancinhas tudo, ó. Mostra aí, mãe. Essas caixinhas. São caixinhas, né? Aqui sim. São bolsinhas. Tudo no tema do bolo fofo. A gente não repara a bagunça na cama. Abaixa, mãe, que isso. É a bala de coco, né? É, tem as balinhas. Abaixa, que não tá dando pra ver. Você tá levantando muito. Chocolatinho. Okay. Aqui são caixinhas com bala de coco, balinha, bis, né? Aí tem rosinha. Aquelas lá são as bolsinhas. As bolsinhas estão ali, gente. Ó, em cima da cama. Já separou aqui, né, mãe? Tô separando pro E neném tá aqui com a vovó. Neném gostoso de vovó tá aqui fazendo bagunça. Muita bagunça. Bagunça demais. É, vovó, bagunça. Porque hoje é meu aniversário. É, eu vou comer esse dedão. Tá coçando demais. Vou desibão aqui. Gente, a Polly tá me ajudando. Ela tá lá embaixo ajeitando as coisas. Ela e o Cláudio, né? Meu padrasto, falei pra vocês. Ele ajudou muito, gente. Lavou a varanda todinha ontem.
pra gente, né? É, esfregou mesmo. Fazia tempo que essa varanda não era lavada desse jeito. Agora vou descer aqui pra ver o que, que eles estão fazendo. Vou mostrar pra vocês. Já tá quase na hora do pessoal chegar. Eu enrolei meu cabelo, fiz uns cachos. Fiz uma maquiagem rápida, mas vou dar uma retocada. Depois eu vou trocar de roupa. Vou ver se eu mostro pra vocês. Ó, gente, eu aluguei essas mesinhas aqui, ó. Eles limparam as mesinhas tudo. E agora a Polly tá ali, mas o Claudio montando o arco. Nem isso ia ter, gente. Se dependesse de mim, não ia ter, porque eu não sou boa com essas coisas. Aí a Polly e o Claudio estão fazendo ali o arco, ó. Eles não são mestres nisso, mas já estão dando um jeito ali. Não, pior que não é, tá? Não é trancoso, não. Aí. Só que tá meio torto esse painel, né? Não, nós estamos ajeitando. Tem que ajeitar o painel. Ah, tá. Eu só dando palpite de fora não ajuda a fazer, né? Que coisa. Tô com mal pano agora. Ah, vou dar uma sentada aqui, pode? Pra poder. Tá bom assim? Tá. Tá faltando uma bola aqui, parece, né? Ai, parece que tá faltando roxo, né? É. Tem que encher duas roxas. Aí eu vou ter que arrumar um peso pra colocar por trás, porque ele. Olha. Ai, meu pai. Tá vendo? É com um saco de arroz. Saco de arroz? É, qualquer coisa mais pesada, uma pedrinha. Você viu que tem um caixote lá? Mas aquele caixote acho que vai usar pra decoração. Vou dar uma olhada se eu acho alguma coisa. E nessa vaqueira aqui. A amiga tá aqui, enche o balão. Deus me livre, é o pior serviço da festa. É. Isso aqui é prova de amizade. Ai. Gente, no dia do aniversário da Júlia eu vou ter que ajudar, né, amiga, pra pagar a conta. A Júlia vai fazer um ano, mês que vem, gente. Eu vou ter que ir lá ajudar. Ela encher, o que vocês acham, gente? Agora a minha aniversariante vai vestir a roupa dela de bolo fofo. Mamãe vai dar banho, né, filha? Ó! Que alegria é essa, gente? É muito alegre. Eu vou colocar essa meinha nela aqui. É muito fofa, gente. Vou dar banhozinho nela agora, né? Né, bolinha fofinha? Gente, a Carol tá fazendo uns espetinhos aqui, ó, de bala fina. E olha que legal essa ideia. A gente colocou aqui nos palitinhos, ó. Ela tá me ajudando. Dá oi pro meu canal, Carol. Oi. As mini pizzas ficaram prontinhas, gente, ó. Tá assadinha aqui, eu vou tirar agora. Vou colocar na bandeja pra levar lá pra baixo. O robô já agarrou você? Já... Olha como é que ficou lindo, gente! Só tocar na tela? Já tá tomando. No me has hecho nada más que solo palabras. Y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Vamos, un, dos, tres, sin estrés. Muéstrame esos pasos, te cuento hasta diez y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven. Sin estrés, muéstrame sus pasos, te cuento hasta diez y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres. Eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari, alright. Hermosa y con timidez.
Aí, gente, fizemos o estrogonofe aqui. O arroz, a batata palha. Ó, o estrogonofe ficou assim. Bora comer, né? Don't wanna be stuck in a spot. Telling you it ain't what I got. Don't wanna be stuck in a spot. Cause I don't really like what I got. So I changed it. Bit by bit. It's not ungrateful. Just being helpful for me and you. Cause we gotta go our own way. Gotta go our own way. Yeah. This was not a good stay. Gotta go our own way. Cause I do what I do. And it's time for something new. Yeah. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Sometimes giving up can make you grow. Can make you grow. Can make you grow. Sometimes I don't appreciate the change. Maria Clara. Oi. Ó, Guti. Aqui, Maria. Ó, Guti. Cadê a Maria? Não, fala assim, vocês estão me fotografando demais. Cadê a Maria? Cadê a Maria? A Maria da titia. Você viu como é que ela tá durinha? Cadê a Maria da titia? Ah!